meus peixinhos lindos, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Piscire. Pra quem não me conhece, eu sou a Priscila Peixe. E no vídeo de hoje, meus amores, eu vou ensinar a fazer esta bolsa grande aqui, feita com caixas de leite. Ó, esse é o modelinho dela, vou abrir aqui pra vocês verem como ela tá forradinha por dentro. Deixa eu abrir aqui, é muito difícil abrir assim no alto sem apoiar em alguma coisa. Ó, ela é forradinha por dentro, usei esse tecidinho que eu amei também. Espero que vocês gostem dessa bolsa, gente, foi bem fácil de fazer. Deu um pouquinho de trabalho, né, que tem vários pedacinhos pra gente juntar, mas foi fácil, foi muito barato de fazer. Como eu disse, eu usei caixa de leite, material aí reciclável. Fora que ajuda o meio ambiente, né, gente, vamos ajudar o meio ambiente, que é uma coisa super importante. Espero muito que vocês gostem do vídeo. Quem já gostou da ideia, já deixa o like, tá bom? Quem gosta de ver bolsa aqui no canal, deixa o like, comenta aqui embaixo, assim eu trago mais bolsas aqui no canal pra vocês. Essa é a segunda bolsa que eu trago grande aqui no canal, feita com mais de uma caixa de leite. E tem várias bolsas feitas com uma caixa de leite assim, menorzinha, de bolsa de festa. Vou deixar a playlist completa aqui no card pra vocês poderem assistir depois. E se você gosta desse tipo de vídeo de DIY com material reciclável, não esquece também de se inscrever e ativar as notificações, caso você ainda não seja inscrito, porque sempre tem esse tipo de vídeo aqui no canal, e você é super bem-vindo, é claro. Então é isso, chega de papo e vamos lá fazer a bolsa. Bom, gente, pra começar, eu cortei dois pedaços aqui de caixa de leite de 21 por 30 centímetros e cortei também um papelão de 15 por 30 centímetros. Já peço desculpas aí pela minha voz, gente, eu tô bem rouca no dia que eu tô gravando esse vídeo aqui, esse áudio no caso. E eu vou posicionar essas três peças aqui com 1 centímetro de distância entre elas. Já estão em cima do tecido que eu vou usar para encapar. Eu vou colar elas aqui nessa posição, tá? Esse tecido que eu tô usando é um corino preto. Eu vou colar essas peças usando cola quente, depois eu vou cortar aqui em volta, deixando uns 3 centímetros de cada lado. E vou colar esses pedacinhos por cima depois. Aqui eu já terminei de colar tudo, ó. Ficou assim. E aí eu cortei mais dois pedaços desse tecido de corino preto. Cada um tem 20 centímetros aqui nessa parte de baixo. Tem 28 centímetros de altura. E tem 32 centímetros de largura nessa parte mais larga aqui na parte de cima. E esses tecidos que a gente cortou vão servir para ser as laterais da bolsa, tá, gente? E antes da gente começar a colar aqui na caixa de leite, a gente vai fazer uma bainha na parte de cima, nessa parte mais larga, tá? Vou colar com cola quente aqui, mais ou menos 1 centímetro de largura, não precisa ser uma bainha muito larga. E depois eu vou começar a colar aqui em volta, nessa posição que eu tô mostrando pra vocês. Vou dobrar o cantinho ali embaixo, ó, vou colar embaixo também, vou dobrar o outro cantinho e depois vou dobrar a outra lateral. Sendo que essa parte, gente, tem que ser com cola instantânea, tá? A cola quente não pega do lado de fora desse corino, só do lado de dentro. E aí depois que eu tiver colado esse lado, vou pegar o outro tecido e colar do outro lado. Ó, terminei de colar, já tá ganhando forma a nossa bolsa. E aí eu cortei mais um pedaço de tecido agora, o tricoline, pra gente fazer o forro da bolsa. Esse tecido tem 30 centímetros de largura e 1 metro de comprimento. Eu dobrei ele ao meio aqui, ó, estampa com estampa, deixei o avesso pra fora. E vou colar essa beiradinha aqui usando a cola quente. Dá pra usar cola branca também, tá, gente? Ou você pode costurar também, se você preferir. Vou colar aqui só essa beiradinha, ó, deixar o resto sem colar. Aqui eu já colei, já tá presa essa parte. E aí eu vou dobrar uma beiradinha da parte de baixo aqui do tecido de mais ou menos 3 centímetros. Pode ser um pouquinho mais, um pouquinho menos, não tem problema. Essa parte a gente vai usar daqui a pouco pra poder terminar de montar o forro da bolsa, tá? E eu apliquei uma gotinha de cola quente nos cantinhos, assim, dessa bainha que a gente fez, só pra ela não sair do lugar. Coloca um pinguinho no meio, um pinguinho em cada lateral, tá? Pra poder ficar bem firme. E aí eu cortei mais um pedaço desse tecido de tricoline aqui, medindo pelo tamanho do fundo da bolsa. Eu peguei a bolsa, coloquei em cima do tecido e cortei um retângulo com mais ou menos 3 centímetros a mais de cada lado. E cortei na diagonal os 4 cantinhos do retângulo para poder ficar mais fácil na hora de colar depois, tá? E eu vou colar da seguinte maneira. Vou pegar aqui essa parte que tá dobrada do tecido, vou passar a cola quente e vou colar assim, ó. Bem na beiradinha desse tecido que a gente cortou agora. E vou fazendo isso em volta do tecido todo, ó. E aí vai formar tipo um saquinho aqui de pano que a gente vai usar para fazer o forro da nossa bolsa. Eu vou colocar o forro aqui dentro da bolsa já vou posicionar ele certinho aqui.
E vai sobrar um pedaço de tecido aqui, ó, na parte de cima. A gente vai medir o pedaço que tá sobrando, vai dobrar assim, ó. E vai colar usando cola quente, fazendo uma bainha aqui nessa parte. Mas eu ainda não vou colar o forro na bolsa, tá, gente? Ó, aqui eu terminei de colar essa bainha que eu fiz. E agora eu vou fazer as alças da bolsa. Eu vou fazer duas alças, cada uma tem 5 centímetros de largura e 50 de comprimento. Tô usando o mesmo corino preto, tá? E eu vou colar essas tiras de tecido dessa maneira, ó. Vou colar a alça toda dessa maneira e ela vai ficar assim, tá vendo? E pra dar acabamento do outro lado da alça, né, nessa parte que ficou colada, eu vou colar uma tira de EVA preto. Pra colar essa tira, eu vou usar cola instantânea novamente, tá? Porque, como eu disse, a cola quente não pega do lado de fora do corino. Então tem que ser com cola instantânea essa parte aqui. E aí eu já terminei de fazer as duas alças, já estão prontas. Agora eu vou colar elas na bolsa. Vou usar a cola instantânea novamente. E vou passar a cola instantânea em toda essa parte aqui, ó, que ficou sem o EVA. Eu cortei o EVA um pouquinho menor, deixei 5 centímetros a menos de cada lado da alça. Acho que eu não falei isso na hora que eu tava fazendo a alça, né? Pra gente poder justamente facilitar na hora de colar a alça aqui na bolsa. Aí cola só essa parte que não tem EVA e aí a gente vai ter certeza que as duas alças estão do mesmo tamanho. Aí eu vou colar as duas alças aqui na bolsa. E aí com as duas alças coladas, eu vou colar o zíper agora. O zíper que eu tava usando aqui tinha 1 metro de comprimento. Mas se você usar um zíper assim de 60 centímetros, já tá bom o suficiente, tá? Ele tem que ficar um pouquinho maior dos dois lados. Você coloca assim uns 10, 15 centímetros a mais de cada lado da bolsa e cola o zíper usando cola instantânea também, tá? Vou posicionar aqui o zíper no jeito que eu quero que ele fique e vou colar a beiradinha dele aqui na bolsa. Eu colo um lado, depois eu abro o zíper e colo o outro lado. Toma bastante cuidado pra não colar a parte plástica do zíper, tá, gente? Passa cola só na parte do tecido do zíper, senão ele pode agarrar na hora de... senão ele vai agarrar na hora de abrir o zíper. Aqui o meu zíper já tá pronto, já cortei ele do tamanho que eu queria, ó. E aqui desse lado, eu fiz um acabamento com mais um pedacinho de tecido. Cortei um pedacinho de corino aqui de 6 por 8 centímetros. Vou mostrar aqui do outro lado pra vocês como é que eu fiz. Ó, eu juntei o zíper assim, do jeitinho que eu queria que ele ficasse. E aí peguei a cola quente, passei no corino, no tecido, né? Colei aqui em cima do zíper. Essa parte é boa você fazer com o zíper fechado, que aí você vai... Tenho certeza que vai estar bem certinho, tá? E depois colei as duas laterais de tecido pra trás, assim, ó, pra dar acabamento. E aí, quando você acabar de fazer isso, você já pode colar o forro da bolsa por cima de tudo. Lembrando que nessa parte aqui, onde tem o tecido do corino, é bom você colar com cola instantânea, tá? Por cima do zíper dá pra colar com cola quente, porque o zíper é tecido, então pega super bem. Mas nas partes onde for corino, usa cola instantânea. E aqui já é a bolsa pronta, gente, esse já é o resultado final. Ela ficou linda e ficou enorme, vocês viram aí na introdução do vídeo. Vou mostrar agora pra vocês mais de pertinho aqui, ela por dentro, como é que ela ficou. Essa parte aqui do forro do tecido, você cola com bastante cuidado pra não ficar solto, senão pode ficar agarrando no zíper. O meu agarrou um pouquinho, mas aí depois eu colei e ficou tudo certinho, ficou tudo ótimo. Olha que gracinha que ela ficou por dentro. Eu gostei bastante desse jeitinho diferente que eu fiz essa bolsa. E eu espero que vocês tenham gostado da bolsa. Se você gostou, deixa aí o like no vídeo, não esquece, tá bom? Se inscreve aí no canal se você não for inscrito. E compartilha o vídeo aí com as suas amigas que vão gostar dessa bolsa também. Esse foi o vídeo de hoje, peixinhos. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo e até o próximo vídeo.